passes no campo defensivo. A sua quarta participação em Copas, a seleção africana da República de Camarões. Nunca perdeu no jogo de estreia, mas manteve a escrita. Que lance! Dos torcedores que lotam o estádio municipal. Recebeu do Mingo, foi pra cima. Olha o corte final no Sotel. E aí de pé direito, mandou pro ângulo esquerdo de Consel. Njanka número 6, um golaço em Tunus. Olha só o corte que ele dá no Sotel. Sai da imagem no Sotel. Takunda though for Cameroon, headed on by Ngwene, and shoot here, and shoot, good turn away from Percival, another great turn, and shoot has put Cameroon into the knockout stages of the Women's World Cup with a quite outstanding goal. It couldn't have been any later, it couldn't have been any more dramatic. Adjara Nchout has won this game. It has finished in Montpellier. Cameroon 2, New Zealand 1.